Vamos para o carro, vamos para o carro. Ver. Peraí. Olha, gajo lá em cima, gajo lá em cima, gajo lá em cima. Anda rápido, anda rápido, vambora. Olha só, o que é isso? Matei, não pode. Ai, que puta de onde, Pepe? Matei-o. Vou levar lá. Da prédio. Não é do prédio? Estou a ver, estava Não solta? Tá caga, espera por ele. Ai, matei no ar, não pode. Ui, este gajo é do... What the fuck? Tá bom, tá bem, mata o pé. Bicho, duro, come. Faz mal, eles ganham. Ganhamos. Nossa, caralho. Tá morto. Na árvore à minha frente, 245. Mesmo à minha frente, na árvore mesmo à minha frente. Tá seguro. Tá ganho, caralho. Primeira aqui. É a última à direita. Está a andar. Está feito. Matei. Frente, sorte. 65 metros. Espera aí. Está no bush ele. Pronto, agora. Está de mal. Está morto. Dois.
Está com dois. Um no avião. Não, tá tudo. Tá nós. Tá ali um. Tá surdo. Tá dois. Foi, foi. Yeah! Fiz down na taunt, meu. Fiz down na taunt. Quando o WM.